E se todos os Mega Man fossem dublados? Opa, eu sou o Rock, mais conhecido como Mega Man Classic. Eu sou o X, o primeiro Reploid a tomar as minhas próprias decisões. Eu sou o Zero, do Mega Man Zero. Muito prazer. Oi, eu sou a Ailee. Muito prazer. Sou uma das protagonistas do Mega Man ZX junto com o Van. Eu sou o Vunit, do Mega Man Legends. Eu sou o Mega Man XZ, do Mega Man Battle Network. Eu sou o Geo Stella, faço parte do Mega Man Star Force. O que acharam? Comenta aí.